É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na qualidade. Por isso, você quer fazer um trabalho profissional na sua suspensão. Trabalho esse que envolva amortecedores, bandejas, bieletas, terminais de busca de bandejas originais para carros nacionais importados. Você deve vir para a SP, que é uma empresa referência. Por isso, você que tem empresa, a SP disponibiliza de guincho, tá? Manda buscar o veículo na sua empresa, manda buscar o veículo na sua casa, você não paga nada por isso, porque a SP é empresa profissional. Por isso, na hora de fazer a substituição do sistema de amortecedores, toda a parte de suspensão do seu carro, venha para a SP e receba os melhores serviços, os melhores técnicos. A SP é uma empresa padrão. Além do mais, na SP você encontra uma relação de serviços gratuitos, tá? Revisão de luz, regulagem de faróis, check-up completo, freios, óleos e filtros, bateria, diagnóstico de injeção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado, check-up da direção hidráulica. São serviços gratuitos. Por isso, não pense, liga para a SP, agenda, a SP vai mandar o guincho buscar teu carro com toda a comodidade, você não vai pagar nada por isso. Por isso, liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Vem para a SP e realize realmente um trabalho de qualidade. Vem para cá, agenda. Tchau, tchau.